Irmãos e irmãs, sejam todos muito bem-vindos à Basílica Santuário de Nossa Senhora de Nazaré. Intenções para a Santa Missa. Em ação de graças a Nossa Senhora de Nazaré, por graça alcançada pela família Lima Vanzelê. A Nossa Senhora de Nazaré, pela recuperação da saúde de Alcindo de Oliveira da Silva Júnior. A Nossa Senhora de Nazaré do Desterro, desatai-os nós por uma graça alcançada. A Nossa Senhora de Nazaré, pedindo cura e proteção de Maria Luísa Mota Maroja. A Nossa Senhora de Nazaré, pela saúde e proteção de Kleber José Rosário da Silva. A Nossa Senhora de Nazaré, pelo aniversário de Amanda Beatriz da Silva da Silva. A Nossa Senhora de Nazaré, por graças alcançadas a Odília. A Nossa Senhora de Nazaré, por graças alcançadas de Manuel Ribeiro dos Santos. A Nossa Senhora de Nazaré, por graças alcançadas de Maria Eusenir. A Nossa Senhora de Nazaré, por uma graça alcançada. A São Jorge, por Luiz Inácio da Silva. A São Miguel Arcanjo, para a proteção de Heleno Mascarenhas de Oliveira. A Virgem de Nazaré, pela cura e libertação de Luciano Marques. A Nossa Senhora de Nazaré, para que conceda saúde e proteção divina a Jair Messias Bolsonaro. Pela recuperação da saúde de Tomás Oliveira Soares. Pela saúde e proteção a Cosma Alves de Lima, sobrinhos, cunhados, parentes e amigos. Pelos 22 anos de formados dos engenheiros agrônomos da UFRA. Por graça alcançada a Santo Expedito. Por proteção ao Brasil e por todas as autoridades civis para que governem com justiça. Por uma graça alcançada a um relacionamento. Por uma graça recebida, por um devoto que suplica a Nossa Senhora de Nazaré pela sua saúde mental, pelos estudos de Melbourne, pelo dom da vida de Leonor Tavares Mendes, pela saúde, a Nossa Senhora de Nazaré, pela saúde de Bento de Oliveira Araújo, de Eliete Nascimento Ferreira Pinto da Silva, Enrico Tavares Mendes, João Crisóstomo Simão Barbosa, José Oliveira Braga, pela recuperação da saúde de Bruno Barbosa Costa, pela saúde de Ellen Souza, pela saúde e proteção da família Amaral, pela saúde e proteção de Alice dos Santos Machado, pela saúde e proteção de Francisco Machado, pela saúde e proteção de Gonçala Alves da Silva, pela saúde e proteção de Manuel Querton Alves da Silva, pela saúde e proteção de Maria Célia dos Santos Machado, pelos aniversariantes, Arlete Rodrigues do Amaral, 88 anos, Davi Baraúna da Silva, 10 anos, Gonçala Alves da Silva, Luísa Maria Mota Maroja, Manuel Querton Alves da Silva, Margaria de Oliveira Pereira, Maria de Nazaré da Silva Dias, Maria de Nazaré Silva Cabral, Marisa Furtado, 83 anos, Marisete Carvalho da Silva, 53 anos, Marlon Cardoso Amador, Padre Eloy Weif, pelo dom da vida de Cleia Gomes, por Bruno Moreira Souza, 43 anos, pelo dom da vida e saúde de José Maria de Oliveira Paixão, pelo aniversário de Rafael Gonçalves, Sandra Lúcia Raiol do Espírito Santo da Costa, 64 anos, Silvina Fernandes Neto, pelo aniversário de casamento de Denilson Porteglio e Maria Gomes, 8 anos de casados, Luiz Carlos Souza Guimarães e Glaucilene da Silva Guimarães, 26 anos de casados. Otávio e Marlene, 15 anos. Pelos aniversariantes dizimistas: Brenda Parente Silva de Carvalho, Davi Baraúna da Silva, Maria do Espírito Santo Vieira Oliveira, Miriam de Nazaré Pinheiro Rodrigues, Pedro Gomes de Souza, Pedro Pimentel Batista, Raimundo Pereira Filho, Sheila Nazaré Lima Henriques Santalices. Pelos aniversariantes Adenasa, Adriano Dantas, Conceição de Maria Moraes Pereira, Fernando Lima Monteiro, Lenise Nazaré Silva de Souza, Maria da Penha Andrade Gratz, Maria Tavares de Souza, Miriam de Nazaré Pinheiro Rodrigues, Raimunda Célia Bittencourt Albuquerque, Sandra Elia Silva Santana. Pelas almas: Abela Botelho Chagas Neirão, Adonis Carmo Arouque Ferreira, segundo ano, Américo Lopes da Silva, Ana Célia Rodrigues, Anastácia, Andréa Clautal de Amorim, 1 ano e 7 meses, Antonino Cantão de Amorim Filho, Antônio Carlos Lopes Pereira, 1º mês, Assis de Souza, 1 ano e 10 meses, Augusto Sérgio Cardoso Nogueira, 2º mês, Beatriz Lopes Coutinho, Beatriz Rodrigues Pimentel, Bento Nery Pinheiro, Camilo Salgado, Conceição de Fátima Correia Santana Rosa, Diego Elias Von Grape Guevara, in memoriam, Dorival Monteiro Pimentel, Douglas Mota Dourado, 6 anos e 3 meses, Ducelina Silva de Almeida, 6 anos, Edi Benedita Moraes Barra, 5 meses, Edivaldo Nazaré de Lima Araújo, Edmundo Joaquim Botelho de Arruda, 1º ano, em memória de José Vanderlei Mascarenhas, Emanuel Nazareno Muniz, Eulógio Roberto Carril Ramos, 1 ano e 6 meses, Fernando Oliveira, 5 anos, Flávio de Carvalho Maroja, in memoriam, Francisco Antunes Bisneto, 2 anos e 5 meses, Francisco de Canim de Celso, Irma Mercedes Maria, 7º ano, e Saltino Sena Rego, 2 anos e 4 meses, Iva Trindade de Paiva Anassi, Jéssica Pereira Teixeira, 1 ano e 5 meses, João Alves Conceição, Jorge Pereira Coelho, 1 ano e 7 meses, José Caetano Correa, José Davi Anaice, José Fonseca, José Maria Cardoso, 6º ano, José Nazareno da Silva Conceição, José Otávio Esteves Correia, José Ribamar dos Santos Fonseca, José Roberto Dias Mendes, Josias de Souza Rodrigues, in memória, Juscelia Prudente Freire, Judite Simões, Júlio Cruz, Júlio Henrique Oliveira Dias, 3º ano, Juvenal Lima da Silva, 2º mês, Lauro Magalhães, Leuzilina Pontes Lopes, Luciano Nogueira Santos, 10º ano, Lucília Borges da Costa Almeida, Lucimar Guedes de Souza, 17 anos e 6 meses, Luzia Lobato Henschel, 6º mês, Manuel Alberto Ferreira de Souza, 2 anos e 7 meses, Manuel Décio Botelho, 3 anos e 4 meses, Marcelo da Encarnação Ferreira, 1 ano e 11 meses, Márcio Rodrigues do Nascimento, Maria Angélica Rodrigues Teixeira, 11 anos, Maria Aparecida Pimentel Rangel, in memoriam, Maria Auxiliadora Sintra Uchoa Maranhão, Maria Helena Jesus Nunes Costa, Maria Helena Nascimento Ferreira, 9º ano, Maria Isadora Amaral, Maria Laís Lopes Vieira, Maria Leocádia da Costa, 2º mês, Maria Lindalva Tavares Pampolha, Maria Luzia Santiago Andrade, 1 ano e 5 meses, Maria Oneide Pereira do Lago, 9º mês, Mariano Vitório Campelo, 16 anos, Mário André Coelho Noronha, 1 ano e 3 meses, Marli Santos Saraiva, 3 anos e 7 meses, Mauro Rodrigues Santos, Miguel Arcanjo Pontes Pimentel, Nilson Cardoso Maciel, Oneide Carlotino Vieira, Onilda Rodrigues Raiol, Oníria Nery Pereira, in memoriam, Orfila das Chagas Rodrigues, Oscar da Silva Monteiro, Pedro da Silva Dias, Pedro de Alcântara Araújo, Pedro Nazareno da Silva Dias, pelas santas almas do purgatório, pelos falecidos da família Nery Pinheiro, por Raimunda Gomes Pinheiro, Raimundo José de Lima Araújo, 4º mês, Raimundo Otávio da Silva Conceição, Regina da Graça Feitosa, Rita de Cássia Noronha Chaves, 8º mês, Roberto do Rosário Maia, 3º mês, Roseli Terezinha Carril Ramos, in memória, Rosildo Nery Pinheiro, 1º mês, Rosimere Bilbi Baima, 1 ano e 6 meses, Rosivaldo Piedade Araújo dos Santos, 1 ano e 2 meses. Rosivan Francisco Ferreira Batista, in memoriam. Sérgio Fernandes Nascimento, 9º mês. Sheila Maria Amorim da Costa, in memoriam. Terezinha de Jesus Magalhães Moraes, 3º mês. Walter Rocha Leal, 4 anos e 7 meses. Vânia Adelaide Mendes Pereira, 1 ano e 7 meses. José Valente Moreira, 46 anos de falecimento. Pelas almas do purgatório, pelas almas que completam o 7º dia. Fabiana da Costa Leal Silveira, Francisco das Chagas Soares de Araújo, Miss Lei dos Reis Lima, Neivaldo Costa da Silva. Pelas almas que completam 30 dias, Antônio Carlos de Souza, Benedito Santos Mota, José Luiz Ferreira Maia, Pedro Augusto Leal e pelas almas do purgatório. Queridos devotos de Nossa Senhora de Nazaré, a hospitalidade é algo tão importante que na Sagrada Escritura, na carta aos Hebreus, nós ouvimos que graças à hospitalidade, alguns hospedaram anjos. Por tradição, os padres barnabitas mantêm a boa hospitalidade na Basílica Santuário de Nazaré. Em um ambiente bonito e preservado, os fiéis são abrigados com o conforto da Palavra de Deus. A manutenção é constante e recentemente o sistema sonoro ganhou 14 novas e modernas caixas de som. Hoje, todas as missas e celebrações da Basílica Santuário têm uma excelente acústica. Além disso, o mavioso conjunto de 9 sinos passou por uma criteriosa manutenção e voltou a ressoar em tons harmoniosos e afinação perfeita. Em breve, os bancos também vão passar por uma completa revitalização, mas tudo isso demanda recursos. Por isso mesmo pedimos que você faça a sua doação e ajude-nos nessa obra maravilhosa de caridade e evangelização. E se ainda não faz parte da DENASA, faça o seu cadastro e nos ajude a evangelizar e a manter a Casa da Rainha da Amazônia. Irmãos e irmãs, sejam todos muito bem-vindos ao Santuário da Rainha da Amazônia, em Belém do Pará. É com imensa alegria que celebramos mais um dia de nossa festividade, agradecendo a Deus pelas bênçãos recebidas, acolhendo com muito amor todos os fiéis devotos aqui presentes e os que participam conosco através da Rede Nazaré de Televisão e plataformas digitais da Basílica Santuário de Nazaré. Estamos ainda respirando os efeitos do Círio, da grande festa de Nossa Senhora de Nazaré, Virgem e Mãe da Igreja. Maria, aos pés da cruz, acolhe toda a humanidade como seus filhos e filhas. E hoje, nesta celebração, estão presentes alguns de seus filhos e filhas prediletos. As consagradas e os consagrados de nossa Arquidiocese de Belém, que alegres vem agradecer a maternal proteção de Maria, mãe e mestra sobre eles. E como Maria inspira a todos a viverem os conselhos evangélicos de pobreza, castidade e obediência. Maria, mãe dos consagrados, rogai a Deus por todos os religiosos e religiosas. Peçamos a intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, mãe da Igreja, pelas intenções trazidas neste santuário, em toda a festividade de Nazaré e pela paz no mundo. Cantemos. Pelas estradas da vida, nunca sozinho estás. Contigo pelo caminho, Santa Maria vai. Oh, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Oh, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Se pelo mundo os homens sem conhecer se vão, não negues nunca a tua mão a quem te encontrar. Oh, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Oh, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria. Mesmo que digam os homens, tu nada podes mudar. Luta por um mundo novo de unidade e paz. Oh, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Oh, vem conosco, vem anjos te seguirão. Oh, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria, vem. Oh, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria, vem. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Caríssimos irmãos e irmãs, sejam todos muito bem-vindos a essa celebração eucarística, hoje com uma presença muito bonita e especial da vida religiosa, feminina e masculina, nas diversas e importantes presenças da vida religiosa consagrada. Nosso momento de gratidão também à CRB, ao trabalho que realiza com os irmãos e irmãs da vida religiosa consagrada, e a gratidão por toda a presença na história de nossa igreja e também no presente dessa nossa igreja. Hoje, terceiro dia em que a missa é presidida por Dom Aloísio Vitral, bispo emérito de Sete Lagoas, em Minas Gerais. Um irmão muito querido, que eu conheço desde o tempo de seminarista. Tive a alegria de encaminhá-lo enquanto seminarista, eu era reitor do seminário, para a ordenação sacerdotal. E é uma alegria imensa tê-lo entre nós e ter a sua palavra, o seu testemunho, como tantos de nós estamos testemunhando nesses dias, e certamente fará o mesmo hoje. Dom Luiz, seja muito bem-vindo mais uma vez entre nós. E incluímos também a ação de graças pela sua vida, pelo seu ministério. Veio acompanhando o Monsenhor Nélio, que é vigário-geral da Arquidiocese de Belo Horizonte. Vivamos juntos essa Eucaristia. Querido Dom Alberto, muito obrigado pela ternura, pela delicadeza, pela fraternidade que nos une, né? Então, nós queremos também colocar todos nós batizados, né? Fomos consagrados, toda a nossa interioridade, toda a nossa vida à Trindade, né? Aos nossos queridos religiosos e religiosas, todas as vezes que nós não exercemos com profundidade a nossa consagração, seja ela através do nosso batismo, seja através do sacramento da ordem, seja através da consagração religiosa. Portanto, façamos um minutinho de silêncio, pedindo a Deus o perdão. Cantemos. Senhor, que te deixaste ferir do teu sangue, vem a paz. Aqui estou, perdoa. inimigo do pecador. Aqui estou, perdoa-me. Cristo, eleição. Senhor nosso Deus, Pai querido, com um coração materno, tenha compaixão de cada um de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Pai de misericórdia, vosso Filho unigênito, pregado na cruz, nos deu a sua mãe, Virgem Maria, como nossa mãe. Concedei, vos pedimos, que por sua cooperação de amor, a vossa igreja seja cada dia mais fecunda, exulte pela santidade de seus filhos, e atraia ao seu seio as famílias de todos os povos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do Gênesis. Depois que Adão comeu do fruto da árvore, o Senhor Deus o chamou, dizendo: Onde estás? Ele respondeu: Ouvi tua voz no jardim, fiquei com medo porque estava nu e me escondi. Disse-lhe o Senhor Deus: E quem te disse que estavas nu? Então comeste da árvore de cujo fruto te proibi comer? Adão disse: A mulher que tu me deste por companheira, foi ela que me deu do fruto da árvore e eu comi. Disse o Senhor Deus à mulher: Por que fizeste isto? E a mulher respondeu: A serpente enganou-me e eu comi. Então o Senhor Deus disse à serpente: Por que fizeste isso? Serás maldita entre todos os animais domésticos e todos os animais selvagens. Rastejarás sobre o ventre e comerás pó todos os dias da tua vida. Porém, inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a dela. Esta te ferirá a cabeça e tu lhe ferirás o calcanhar. E Adão chamou a sua mulher Eva, porque ela é a mãe de todos os viventes. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Tu és a grande honra de todo o nosso povo. temos a grande honra de todo o nosso povo. Bendito é o Senhor nosso Deus, que criou toda a terra e os céus, e te levou a decepar a cabeça do chefe de nossos inimigos. Tu és a grande honra de todo o nosso povo. A esperança de que desta prova jamais deixará o coração de todos que hão de lembrar-se do poder do Senhor para sempre. Tu és a grande honra de todo o nosso povo. Tu és a grande honra de todo o nosso povo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, perto da cruz de Jesus, estavam de pé a sua mãe, a irmã da sua mãe, Maria de Cleofas, e Maria Madalena. Jesus, ao ver a sua mãe e ao lado dela o discípulo que ele amava, disse à mãe: mulher, este é o teu filho. Depois disse ao discípulo: esta é a tua mãe. Daquela hora em diante, o discípulo a acolheu consigo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aleluia. Querido Dom Alberto, querido Dom Antônio, querido irmão mais novo, Monsenhor Nédio, todos os padres aqui presentes, diáconos, religiosos, religiosas, consagrados e consagradas, a vocês, meus irmãos e minhas irmãs, que se encontram presencialmente, olho no olho, aqui, nesta basílica maravilhosa. O odor que nós podemos respirar esse lugar santificado pela oração de vocês. Cada um de vocês, meus irmãos e minhas irmãs, casa, no seu trabalho, onde você estiver, fazemos uma imensa comunhão da nossa grande família, essa consagração batismal que nos une. Na igreja primitiva, dizia uma expressão extremamente importante, a nossa consagração batismal. Nos tornamos santos, não só santos, mas justos. Não só justos, mas livres. Não só livres, mas filhos de Deus. Não só filhos de Deus, mas morada da Trindade. Não só morada da Trindade, mas homens e mulheres do Espírito. Esta é a sua dignidade. Meu querido irmão, minha querida irmã, nós não podemos trocar esse ouro finíssimo por bijuterias. A vocês, meus irmãos e minhas irmãs, religiosos, religiosas, consagrados e consagradas, gostaria de dizer talvez uma pequena palavrinha para vocês, mas que esta palavra é dirigida a todos nós e, em primeiro lugar, eu estou dizendo para mim mesmo. Então, esse chamado ao nosso batismo, ao nosso sacramento da ordem, à nossa consagração religiosa, esse chamado ele deve atingir a nossa mente, ele deve atingir o nosso coração, ele deve atingir a nossa consciência. Ele deve atingir a nossa medula. Portanto, ele deve atingir todo o nosso ser. Por isso, a nossa consagração ela é totalizante. Ela não pode ser pela metade. E por maior que seja o nosso amor, e se esse amor não for totalizante, ele se torna medíocre. Então, nós não temos mais direito sobre a nossa vida, a não ser o direito de servir. Servir ao Cristo e pelo Cristo, os servos dos servos de Cristo. Meu querido irmão, minha querida irmã, esta é a nossa dignidade. Por isso nós não podemos perder mais uma vez essa palavrinha extremamente importante. Nós não podemos perder o assombro. Nós não podemos perder o maravilhamento. Porque é a realidade mais bonita de todo o universo. Não existe nada mais terno, mais delicado e mais profundo do que nós nos encontrarmos em volta deste fogo do altar, o fogo do Espírito. E por isso temos o direito do brilho nos nossos olhos, temos o direito da fornalha ardente de caridade tomar conta do nosso coração. Então, é mais ou menos isto, né? E tanta beleza, tanta profundidade, em que acontece um fenômeno extremamente complexo também de um outro lado. Quando nós emitirmos um grito de angústia, ninguém vai nos entender. E tem um autor que diz essa expressão, e logo em seguida ele faz um ponto de exclamação e diz: o que importa? O que importa? O nosso grito de angústia, ninguém vai nos entender. O que importa? Por tantas e tantas vezes, meus irmãos e minhas irmãs, é nessa misteriosa consagração é que nós encontramos a nossa dor. E a nossa dor, muitas vezes, ela não será curada. Muitas e muitas vezes nós vamos levar essa dor, como Jesus levou, e que ele tinha, me desculpa a expressão, mas, entre aspas, ele tinha um orgulho das suas feridas. Olha, sou eu mesmo. Toque aqui do meu lado esquerdo. Toque nas feridas dos meus pés, toque nas feridas das minhas mãos. E Jesus, então, o crucificado é o ressuscitado. Eu gostaria de navegar um pouquinho com vocês numa percepção para nós chegarmos até, colocando a mão no ombro da nossa mãe, ela colocando a mão no nosso ombro, tem um caminho a ser percorrido. E esse caminho a ser percorrido começa, entre aspas, também mais uma vez, no Monte Tabor. Jesus, então, vai com Pedro, Tiago e João, tendo como testemunhas Elias e Moisés, a lei e a profecia. E ele, com seus 3 discípulos, descem para a planície. E ali, a partir daquele momento, a vida de Jesus modifica. A metodologia, a partir dali, é outra. Não é mais as grandes multidões, ou as grandes multidões. Não é mais os grandes milagres. Mas agora é a morte que bate a sua porta. E Jesus, ele vai experimentar esta dor da porta que vai abrir para o seu sofrimento. E ele se dirige à casa de Marta e de Maria. E o interessante é que Jesus vai sozinho e vai ao encontro destas 2 irmãs e vai lá. É claro que ele não reclama do que Marta faz, mas aplaude o que Maria faz. Porque é Maria, vamos dizer assim, a elogiada. É Maria que é defendida por Jesus. Porque ela não estava dividida. Marta, com seu olhar oblíquo, olhando para o fogão e olhando para Jesus. E quando nós estamos divididos e não inteiros, nós perdemos a nossa unidade interior. E quando nós perdemos a unidade interior, no fundo, perdemos a comunhão. E aí Jesus continua o seu caminho. Encontra com Bartimeu. E faz esta grande pergunta a ele: meu filho, o que você deseja? Essa pergunta é muito importante nesse último dia dessa nossa conversa ao pé do ouvido, essa nossa conversa de irmão mais velho para irmãos mais novos. O que você quer? O que é que você deseja? E a pergunta que Jesus faz aos 2 primeiros discípulos, a André e... André e Tiago, não. André e João. João. É a pergunta que ele faz para os dois meus discípulos. O que é que vocês estão procurando? Meu irmão querido, minha irmã querida, o que é que você está procurando? Estas respostas, elas não acontecem com caneta e papel na mão. Elas brotam dentro de nós. A quantos de vocês, justamente nesse Sírio, esta resposta brotou no mais profundo do seu coração? E essa pergunta que a nossa irmãzinha leu aqui no início do livro do Gênesis. Adão, onde você está? Beatriz, Joaquim, Maria, Pedro, Vitor, Sandra, onde você está? Essa pergunta de Deus foi uma pergunta doída. Foi uma pergunta doída. O coração de Deus ficou ferido. E como diz alguns teólogos, até hoje, enquanto a humanidade inteira não voltar para Ele, o coração dele vai continuar ferido, misteriosamente. Portanto, meus irmãos, é esse caminho, né? E a outra pergunta fundamental, porque a Sagrada Escritura está repleta de perguntas a serem feitas, que são perguntas não para a nossa cabeça, mas são perguntas para o nosso coração. Maria, Nossa Senhora de Nazaré, entre aspas, também mais uma vez, foi grande, não porque compreendeu, mas foi grande porque acreditou, confiou. E continua então a travessia de Jesus, vai ao jantar de Betânia, capítulo 12 do Evangelho de São João, aquele jantar onde Maria, ela quebra o vidro de alabastro com o perfume de nardo puríssimo, como vai dizer São Marcos, 300 denários. Significa quase que um preço impagável. É o preço de um ano de trabalho. E ela quebra esse vidro. E muitas vezes foi esse o texto dos religiosos e das religiosas. O texto profundamente significativo, porque nós também somos chamados a nos quebrarmos. Jesus se quebrou no alto da cruz e perfumou, e continua perfumando o mundo de hoje. Depois então ele vai para o lava-pés. O lava-pés, esse capítulo tão bonito e ao mesmo tempo tão exigente. Tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o extremo. Este é o amor de Jesus por você, meu irmão. E é com esse mesmo amor que nós iremos nos amarmos uns aos outros. O nosso amor humano, ele não é suficiente. É o amor de Deus que nós experimentamos, que ele será transbordamento dessa presença do Cristo Jesus em nós. E esse maior discurso de Jesus, essa maior homilia de Jesus, que vai do capítulo 13 até o capítulo 17. Pena que esses capítulos, eles são lidos a partir da oitava de Páscoa, indo até o final da Páscoa. Mas acontece conosco que a experiência da ressurreição nem sempre ela tem a profundidade dentro de nós. E por isso esses capítulos eles ficam um pouco meio à parte. A gente não entende muito bem, mas a gente vai indo. Não pode. São as últimas palavras de Jesus. Claro que do alto da cruz, mas esses capítulos eles ficaram encharcados do hálito dele. Então São João vai dizer: a sua hora chegou, a hora de Jesus. Para esta hora que vai ficando um pouquinho assim ao longo de todo o Evangelho, a minha hora ainda não chegou. Na hora que chegou aqui nesses capítulos, a minha hora agora chegou. E qual é a hora de Jesus? É a paixão e morte. Para que nós também, meus irmãos consagrados, consagradas, batizados e batizadas, né? É quando esta hora bate a nossa porta, é que nós somos convidados também a dizer a mesma expressão: chegou a minha hora. De unir o meu sofrimento, a minha noite escura, ao sofrimento de Jesus, que ele vai em seguida para o Getsêmani, né? E logo em seguida, toda aquela história que nós todos conhecemos e que nós precisamos não só de conhecer, mas experimentar. E a igreja nasce aos pés da cruz. Ali é a primeira comunidade. E esta entrega que Jesus faz de tudo, Jesus morre nu no alto da cruz e deixa até a sua mãe para nós. Nos deu tudo, até a própria vida. Então, é essa realidade na qual nos é dado Maria como mãe. Ela está viva. Ela está viva. E nós somos convidados a todo instante a conversarmos com ela. Nossa Senhora de Nazaré. E a partir daquele momento, João trouxe Maria para sua casa interior, como foi a tradução lida pelo nosso diácono, né? E logo em seguida, então, toda a dor, a morte de Jesus, o sepultamento de Jesus, mas o túmulo não pôde conter tanta vida e por isso explodiu. Por isso explodiu. E a energia do ressuscitado, ela permanece conosco hoje e sempre. Nós somos amparados pela ressurreição de Jesus. Precisamos de fazer essa experiência dessa presença do ressuscitado. Ele foi confundido com um jardineiro e foi confundido com um transeunte indo para Emaús. E hoje ele não pode ser confundido, porque ele está no meio de nós. Pode ser que às vezes nós viemos para a missa aqui, ou nas missas dominicais, às vezes um pouquinho meio apertado, querendo fazer um pouquinho as nossas coisas, mas quando nós vencemos a nós mesmos e nós vamos, o que é que acontece? Ele vai entrando devagarzinho, como aos discípulos de Emaús, você vai entrando pouquinho a pouquinho, e depois você sai daqui melhor do que você chegou. Porque você recebeu a visita do Cristo ressuscitado e vivo. Ele se manifesta nessa alegria do mistério. Então é agora a hora de nós oferecermos a Deus ressurreição. É a hora de nós oferecermos a Deus o sacrifício da nossa alegria. E vamos então agora, meus irmãos e minhas irmãs, expressar as nossas preces comunitárias com muita fé e com muita confiança, na certeza da presença viva dele e de Maria de Nazaré. A cada oração respondamos: Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. por todos os consagrados presentes na Arquidiocese de Belém, para que possa viver a sinodalidade em suas ações cotidianas, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os consagrados e consagradas, para que, exemplo de Maria, possam acolher o projeto do Pai em suas vidas, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Que o Senhor possa suscitar no coração dos jovens o chamado à vida religiosa consagrada, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os consagrados e consagradas, que como Maria possa apresentar Jesus ao mundo, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Meu irmão e minha irmã, nós somos morada, nós somos residência, nós somos casa de Deus. A Trindade habita em nós. Não permita que nada nem ninguém venha arrancar do seu coração essa certeza que foi colocado como uma grande e bonita semente quando você foi batizado. Façamos um ato de fé nas profundezas dos nossos corações. Não vamos pedir nada. Vamos simplesmente estar diante da presença amorosa de Deus e de Maria. Façamos um instante de silêncio. Acolhei, Senhor nosso Deus, as nossas preces, estas também que se encontram no silêncio secreto dos nossos corações. Tudo os pedimos através dele que nos deu tudo até a própria vida, de nossa Mãe Maria Santíssima, tudo na unidade do Espírito Santo. Amém. Juventude, minha vida, meu coração, todo o meu ser. Quero me doar de corpo e alma sem reservas ao meu Deus e aos meus irmãos. O meu barco eu deixei e servo teu eu me tornei, e sem olhar pra trás eu vou, e a cada dia mais feliz ao dizer sim ao teu amor. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Recebeis, Senhor, nosso Deus e Pai, as nossas oferendas, transformai-as em sacramento de salvação. Por sua força e ternura, sejamos inflamados no amor da Virgem Maria, Mãe da Igreja, Nossa Senhora de Nazaré, e alcancemos associar-nos mais estreitamente a ela na obra da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever, porque é a nossa alegria mais profunda. É nossa salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e repleto de misericórdia. E na celebração da Santa Virgem Maria, engrandecer-vos com os devidos louvores, acolhendo a vossa palavra no coração sem mancha. Mereceu concebê-lo no seio virginal, e ao dar à luz o fundador, acalentou a igreja que nascia, recebendo aos pés da cruz o testamento da caridade divina, assumiu todos os seres humanos como filhos e filhas, renascidos para a vida eterna, pela morte de Cristo. Ao esperar com os apóstolos o Espírito Santo, unindo suas súplicas às preces dos discípulos, tornou-se modelo da igreja orante. Arrebatada à glória dos céus, acompanha até hoje, com amor de mãe, a igreja que caminha na terra, guiando-lhe os passos para a pátria, até que venha o dia glorioso do Senhor. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo é o Senhor, Deus do universo. Santo, Santo, Santo é o Senhor, Deus do universo. Os céus e a terra proclamam vossa glória. Hosana nas alturas, Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, Hosana nas alturas. Santo, Senhor, Deus do universo. Santo, Santo, Santo é o Senhor, Deus do universo. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu. E deu a seus discípulos e amigos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos e amigos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, o nosso bispo Alberto e seu auxiliar Antônio, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos que partiram desta vida. Acolheu-se junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus e Mãe da Igreja, Nossa Senhora de Nazaré, com São José, seu castíssimo esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Por graça, podemos chamar a Deus de Papai querido. E se somos filhos do mesmo Pai, que tem coração de mãe, e da mesma Mãe, Maria Santíssima, todos nós somos irmãos e irmãs. Então, com essa certeza da fraternidade em nossos corações, rezemos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem de piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem de piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz, dai-nos a vossa paz, dai-nos a paz. Felizes, muito felizes, todos, não apenas alguns, porque ninguém está separado, ninguém está longe dessa presença do Cristo, da ressurreição e da presença eucarística. Felizes, muito felizes, todos, convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Por um decreto do Pai ela foi Espírito Santo no corpo e no coração, foi quem melhor cooperou com a tua missão. Na comunhão recebemos o Espírito Santo que vem contigo, Jesus, o teu Pai sacrossanto. De Deus cresça em nós sem cessar, e de ti, nosso Pai, vem no Espírito Santo de amor pra gerar e formar Cristo em nós. Comunhão. Senhor, escuta o nosso silêncio, a nossa oração, e apresenta ao Filho que se dá no vinho, que se dá no pão. Tendo recebido o penhor da redenção e da vida, nós os pedimos, Senhor, que a vossa igreja, pela materna intercessão da Virgem Maria, instrua todas as nações pelo anúncio do Evangelho e encha a terra toda com a efusão do Espírito Santo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Caríssimo Dom Aloísio, em nome dos religiosos barnabitas, de todo o povo de Deus aqui reunido, daqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação, quero manifestar a nossa gratidão a Deus, ao Senhor, a Dom Alberto e Dom Antônio, pelas belas palavras proferidas por Vossa Excelência nesta homilia, essas carregadas de muita paternidade espiritual, que certamente enriqueceu bastante a espiritualidade de todo o povo de Deus aqui reunido. Quero aproveitar também a ocasião, amados irmãos, para convidar-lhes a que participemos, logo após a Santa Missa, do Círio Musical. Hoje estará animando a nossa noite o Ministério Caju. E amanhã, como de praxe, nossa programação começa cedo. Às 5h15, texto da Alvorada, seguido de missa. Às 7h, outra celebração eucarística, às 9h, missa também, às 12h, Santa Missa, às 15h, Via Sacra, adoração, Terço da Misericórdia e novena, às 18h, outra celebração eucarística e em seguida o Círio Musical. E quero convidar-lhes, amados irmãos, a que venham conhecer o Memorial de Nazaré na sua nova estrutura. Fica ao lado do estacionamento da Basílica e Santuário, ao lado da Casa de Plácido. Caríssimos irmãos e irmãs, Deus tem nos dado belíssimas oportunidades de oração, de aproximação dos sacramentos. Eu fico sempre impressionado com a quantidade de pessoas que durante esse tempo buscam o sacramento da reconciliação. É uma graça especial. Especialmente os padres barnabitas, mas também outros sacerdotes, que durante esse período, na quadra nazarena, nesta quinzena, estão aqui dispostos a ajudar os fiéis administrando o sacramento da penitência. Deus seja louvado por essa verdadeira onda de graça e de misericórdia que nós experimentamos durante esse período. E todos sabem que para nós, essas 2 semanas são como uma verdadeira pregação de missão. E é muito bom que seja assim. Hoje eu quero agradecer e pedir que Dom Aloísio ao dar a bênção, tenha muito presente a vida religiosa, nas várias manifestações da vida religiosa consagrada em nossa arquidiocese, no serviço ao povo de Deus, em vários tipos de obras e de presença pastoral, pedindo ao Nosso Senhor que conserve, guarde todas as irmãs e irmãos da vida religiosa e que mande também vocações para essas famílias de vida religiosa consagrada. Nossa gratidão, e eu peço que todos agora manifestem a vida religiosa na Arquidiocese, o nosso agradecimento com uma salva de palmas. Dom Aloísio, foram 3 dias de meditação, de oração, para Dom Antônio e para mim também, 3 dias de muita fraternidade, convivência com a sua presença e a presença do Padre Nédio. Deus sabe quantos laços de fraternidade existem entre nós há tanto tempo. Acompanhei Dom Aloísio durante o tempo de formação, período final da sua formação, o início do sacerdócio, depois Padre Nédio também. Então são pessoas muito queridas, que pude acompanhar para chegarem ao ministério, e depois a alegria de ter Dom Aloísio como bispo hoje na igreja, com o bem que ele está fazendo, com essa graça especial de acompanhar as pessoas e de uma vida espiritual muito profunda que tem feito tanto bem a tantas pessoas. Eu lhe agradeço muito, Dom Aloísio, por ter acolhido o convite que ele fez. Dom Antônio e eu temos o coração agradecido e penso que também todo o povo de Deus agradece muito pela sua presença, por esses dias passados conosco, os 3 dias de pregação, mas também os outros dias, porque você chegou antes e está durante esses dias convivendo conosco. Nossa salva de palmas calorosa de gratidão a Dom Luiz. Irmãos e irmãs, podemos ficar em pé e preparar com o canto a consagração a Nossa Senhora. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Senhora de Nazaré, da antiga raiz de Jessé, da casa real de Davi, descendente de São Joaquim e Santana, sempre que a angústia, o medo e a solidão me abatem, me entrego em teus braços, ó Mãe, como criança carente, em busca de alívio, carinho e proteção. Mergulho em teu coração imaculado e consagro a ti, querida Mãe, o meu passado e todas as minhas lembranças, o momento presente e todas as suas aflições, o meu futuro e a vida eterna que Deus me reserva no céu. O sacramento do batismo que um dia recebi me tornou filho de Deus e filho teu, ó Mãe. Fez-me também herdeiro do seu reino. Por isso, venho agora renovar diante de ti, ó Virgem de Nazaré, as promessas do meu batismo, e para que eu possa ser fiel a elas até o fim de minha vida, peço a tua intercessão junto ao teu Filho Jesus. Doce Senhora de Nazaré, a ti consagro agora as minhas aspirações, meus projetos, meus sonhos, minha missão, minhas realizações, tudo que eu tenho e tudo que sou. Consagro também todos os dias restantes de minha vida terrena, pedindo por eles a tua intercessão e a tua bênção materna, para que sejam dias serenos, cheios de paz e de muitas graças. Quero também te consagrar desde já, Senhora de Nazaré, o momento de minha morte, quando, por tuas mãos e amparado pelos braços de teu esposo, São José, poderei finalmente ver o teu rosto, abraçar teu filho Jesus e contemplar a glória do Pai, no amor infinito do Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora de Nazaré, rogai por nós. Cantemos preparando-nos para a bênção. Dai-nos a bênção, ó Mãe de fé, Nossa Senhora de Nazaré. Querido Dom Alberto, querido Dom Antônio, essas palavras que você, meu irmão, disse para mim, no fundo, sou eu que tenho que agradecer e tenho a certeza que, meu querido companheiro, comemos o pão juntos, nós é que vamos sair muito melhores do que chegamos, né? Bebemos numa fonte puríssima. Todos vocês e todos nós fomos perdoados dos nossos pecados. Todos nós recebemos a chama da palavra de Deus e que agora essa chama possa ser alastrada. Consagramos a nossa vida, nos alimentamos do pão vivo descido do céu, inebriamos com uma alegria misteriosa do sangue de Jesus derramado. E esta alegria misteriosa também do ressuscitado sempre esteja dentro do coração de cada um de vocês e profundamente grato por tudo, né? Tenho certeza que Padre Nédio, Monsenhor Nédio, ele faz o eco da interioridade dele. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. O Senhor da vida esteja ao lado de vocês para os acompanhar, à frente para guiar, amém, atrás para proteger, amém, dentro para consolar, amém, acima para abençoar sempre. Amém. E por intercessão de Nossa Mãe Maria Santíssima, a Virgem de Nazaré, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Meus irmãos e irmãs, alimentados pelo pão da palavra e o pão da Eucaristia, e de paz, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Nós somos o lírio mimoso do mais suave perfume, que ao lado do Santo Esposo a castidade resume.